he. Muhove, muhove, muhove. Walilo taona yala nilelo. Erina chomfe. Tu dumiropo ni mwera kavava. Ashenta pater sendado. Miva kirene owani. Kojumulo masha mi mwaparaka. Kirene owani. Kojumulo masha mi mwaparaka. Sina nawe. Anichaniwa ona. Ibaka machipa we. Yano. Onsivela. Kirene okoma. Kani wirikiwa chomfe. Kirene umabutumi. Kani wirikiwa wana miroko. Kirene okoma. Kani wirikiwa chomfe. Kirene okoma. Kani wirikiwa kale studio. Yeah. É muito bom como nós nos encontramos, né? Aqui é o Mr. One ao lado de John Faye. Estudo me roubo, nem lelo, nem moro, só conevava. A gente tá pra ter sentado. Estudo me roubo, co. Muito obrigado, Mr. One, muito obrigado. Ok. Muito obrigado, Mr. One, muito obrigado. Tudo é normal. Ovinha o Maputo, como a gente. John Faye. É isso aí. Ovinha o Maputo. Capi estúdio me roubou. Let's go. Agora quero aproveitar e mandar um rala money, né? Pra o meu amigo Mr. Lin. Uma rala pack pra você aí, meu irmão. A agenda coreana está pra ter sendado aqui no Sogoni. Estúdio me roubou é que está a candare. John Faye, não te esqueci, meu irmão. Tudo é normal pra nós. A Marabeda também. Nós fizemos assim. Tchu, tchu, tchu. Tchu, tchu, tchu. Kirene opoma kani wirikiwa kale studio.